já tem alguns sábios em Israel, três pelo menos sábios em Israel, que estão deixando claro pela primeira vez na nossa geração que Mashiach já está vivo no nosso mundo, que ele já está em Israel. Sejam todos bem-vindos ao seu canal Plenitude Net. Eu sou o pastor Jonas Leite, desejando a você um novo ano de muitas bênçãos para você. Estamos no início de um novo ano e meu desejo a você que tem nos acompanhado é que possamos continuar caminhando juntos, juntos nos edificando, juntos sendo abençoados pela palavra de Deus. Que você seja abençoado, teu lar, a tua família, em todas as áreas da vida. Amém? E aí, para começarmos o ano cheio de esperanças, perspectivas boas, né? Eu gostaria de transmitir um vídeo para você, que assim que eu assisti eu fiquei muito impactado. Eu gostaria que você também comentasse aí, fizesse o seu comentário aí sobre o que você achou desse vídeo, tá? Eu quero ouvir a tua opinião, quero interagir com você, para que a gente possa aí estarmos nos edificando uns aos outros, como a Bíblia diz, ok? Mas antes de irmos para esse vídeo muito interessante, que é a respeito do Messias já estar em Israel. Isso aí, os rabinos estão dizendo que o Messias já está lá. Mas quem é esse Messias? Daqui a pouquinho nós vamos saber, ok? Mas antes gostaria que você deixasse o seu like, o seu joinha aí e também se inscrevesse no nosso canal, porque é muito importante, e ativasse o sininho para que nós estivéssemos avisando você todas as vezes que postarmos vídeos úteis que vão abençoar e edificar a tua vida, tá bom? Todos os dias nós temos oração da manhã, oração da noite para abençoar o teu dia, além das leituras bíblicas, vídeos explicativos sobre os temas bíblicos mais difíceis, vídeos sobre o Apocalipse, fatos do dia, curiosidades da Bíblia e muito mais. Esse canal tem muitas bênçãos para a tua vida, ok? Então, por isso que você não deve deixar de se inscrever. E olha só, notícias que estão aí rolando pela internet. Alguns rabinos dizem que o Messias já está em Israel aguardando o momento oportuno para se manifestar ao mundo. Mas quem é esse Messias? O que está acontecendo afinal? Será a volta de Cristo? Será que já estamos no tempo do arrebatamento? Você vai saber já já, ok? Muito bem, queridos. O mundo está vivendo um tempo propício, propício mesmo para o aparecimento do anticristo. Mas eu quero enfatizar para você que esse é o momento oportuno para ele se manifestar, porque o mundo está buscando uma solução. O mundo está esperando de alguém, alguém que venha trazer paz, alguém que venha trazer esperança, alguém que venha trazer uma perspectiva no meio de toda essa crise que nós estamos vivenciando. As pessoas já não sabem o que fazer. A economia mundial está em crise, a fome está assolando o mundo, a falta de abastecimento dos produtos básicos, do saneamento, da água, o mundo todo está em crise. E o que fazer? O mundo está clamando por alguém que venha trazer uma solução, por alguém que venha ser a solução para esse mundo, e esta é a época mais propícia para esse anticristo se manifestar. E o que falta para ele se manifestar? Não falta mais nada. Os sinais da Bíblia estão cumpridos todos. E há um texto que eu gostaria que você prestasse muita atenção, que é o texto base, o texto chave da Bíblia, para você saber que esses fatos vão acontecer. E pode ser nesse tempo. Olha só o que diz. A Bíblia diz, na segunda carta que Paulo escreveu aos Tessalonicenses, capítulo 2, diz assim: irmãos, quanto à vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e a nossa reunião com Ele, aqui está falando da vinda de Cristo ao mundo, rogamos a vocês que não se deixem abalar, nem alarmar tão facilmente, quer por profecia, quer por palavra, quer por carta, supostamente vinda de nós, como se o dia do Senhor já tivesse chegado. Não deixem que ninguém os engane de modo algum.
antes daquele dia virá a apostasia. Apostasia aqui significa o esfriamento na fé, o afastamento de Deus. É a pessoa perder a crença em Deus, perder a sua fé. Diz assim: então será revelado o homem do pecado, o filho da perdição. Aqui está falando do anticristo. Este se opõe e se exalta acima de tudo o que se chama Deus, ou é objeto de adoração, chegando até a assentar-se no santuário de Deus, proclamando que ele mesmo é Deus. Então, veja bem, aqui fala do anticristo, que ele vai surgir, vai assentar-se no santuário de Deus. E o interessante é que todos os preparativos para a reconstrução desse terceiro templo já estão em andamento, já há algum tempo. E cada vez mais se aproxima o momento disso se concretizar. Alguns falam até mesmo em terceiro templo virtual. Através do avanço da tecnologia, hoje já é possível criar ambientes virtuais como se fossem reais. E alguns dizem que esse terceiro templo, nós temos até um vídeo gravado sobre isso, depois nós vamos estar sugerindo aí para você assistir, um vídeo falando sobre a reconstrução do terceiro templo, que pode ser um templo virtual. E se for um templo virtual, um templo de imagens holográficas e tal, templo até que pode estar flutuando no ar através de todos esses recursos da tecnologia, ali no mesmo Monte Moriá, onde se ergueram os dois templos anteriores. Então, isso quer dizer que da noite para o dia, esse terceiro templo pode surgir, que é o local onde o anticristo vai estar assentado como Deus. E se ele vai estar assentado no templo em Israel, tudo indica da onde que ele pode surgir, de qual nação, tudo indica que ele sairá de lá, da nação de Israel. Mas tem uma coisa que é bom a gente saber. É bom que você saiba, se é que não sabe, todos nós sabemos isso, que o judeu, em qualquer lugar do mundo que ele venha a nascer, ele é judeu, é pela descendência, pelo sangue. Então, ele tanto, esse anticristo, que os judeus acreditam que é o Messias, ele pode tanto nascer em Israel, como pode nascer em alguma nação do mundo, tendo a descendência, o sangue israelita. Então, queridos, este é o momento mais propício dele se revelar, e nesse vídeo que nós vamos estar transmitindo para você, alguns rabinos declaram com toda a convicção que ele já está em Israel, aguardando o momento oportuno para se manifestar. Eu queria que você deixasse as suas impressões aí nos comentários, dizendo o que você acha disso. Será que realmente ele chegou, ele nasceu, ele já está aí pronto para se manifestar ao mundo? E se é realmente ele o anticristo, que os Israel, o povo de Israel, os judeus acreditam ser o Messias, porque eles ainda estão esperando o Messias. Eles não acreditaram em Jesus que veio e ainda estão esperando pelas promessas bíblicas esse Messias. E quando o anticristo surgir, eles acreditarão que ele é o Messias, até um certo tempo onde ele finalmente vai mostrar as suas garras. Mas até então, ele vai enganar a nação de Israel. Então, gostaria que você assistisse esse vídeo e tirasse as suas conclusões e deixasse aí o seu comentário, ok? Mas vejamos, se a condição para Jesus voltar é o aparecimento do anticristo, isto nos indica que a volta de Cristo está muito próxima, porque ele nos prometeu em João 14, versículo 3, ele disse que iria ao Pai, mas que voltaria para nós, para que nós não ficássemos órfãos, e voltaria para nos levar, para que onde ele estivesse, estivéssemos assim para sempre junto com ele. Juntos com ele. Então, olha só, que maravilha, né? Então, nós podemos aí começar esse novo ano com uma esperança renovada no nosso coração, uma boa perspectiva. E essa nossa esperança, essa boa perspectiva que nós temos é que a volta de Jesus Cristo está mais próxima do que nunca. E olha só, pode acontecer a qualquer momento, se realmente esse tal Messias que os judeus estão afirmando com convicção que já está em Israel, se for o anticristo, Jesus Cristo já está
as portas para nos levar. Então eu gostaria que você agora assistisse esse vídeo, tirasse as suas conclusões e depois eu volto com vocês para a nossa conclusão final, ok? Preste atenção nas palavras desse rabino e o que ele está afirmando. Tem alguns sábios, e eu ainda não quero falar o nome deles, porque alguns falaram em aulas de Torá para poucas pessoas. Eu recebi também hoje um áudio de um grande amigo meu também, rabino, de um Rav de Jerusalém, que eu conheço também, já estive na casa dele, que deu uma aula para poucas pessoas e permitiu que fosse gravado o áudio, passasse para algumas pessoas. Eu vou falar um ponto, por isso que eu não vou falar o nome, porque eu não sei se ele permite que seja o nome dele falado para todos. Já tem alguns sábios em Israel, três pelo menos sábios em Israel, três sábios, um deles é muito conhecido, mas ele também ainda está segurando algumas informações e tem motivo. Já tem três sábios em Israel que estão deixando claro pela primeira vez na nossa geração que Mashiach já está vivo no nosso mundo, que ele já está em Israel, e que inclusive na última semana ele passou alguns dias em Jerusalém e depois subiu para Tzfat, que é Safed, alguns chamam em português, cidade do norte de Israel. E que ele já sabe que ele é Mashiach, que é muito difícil chegar nesse nível, onde a pessoa não é só uma possibilidade, um potencial, e sim que ele mesmo sabe que ele é Mashiach. Isso significa que é um estalo para ele se revelar. É fato o que eu estou dizendo para vocês. É fato. Estou baseado em três sábios da nossa geração. Um deles eu conheço pessoalmente, já tenho ido na casa dele algumas vezes. E possivelmente, isso eu já vou dizer que é a opinião minha, que um desses sábios que falou isso, aí é a opinião minha agora, possivelmente é um dos 36 sábios ocultos da geração, que a Kabbalah diz que toda geração tem 36 sábios ocultos. Oculto não é que ninguém sabe que ele existe, mas que ele não se revela para o público, para o mundo. E que ele já está vivo, já está em Israel, passou alguns dias em Jerusalém, depois foi para o norte, que é Tzfat. Ele já sabe que ele é Mashiach. E ele está apenas esperando a ordem final para se revelar. Galera, a gente precisa aproveitar essa oportunidade para trazer Mashiach. Se a gente aproveitar a oportunidade para ele se revelar, porque isso depende dos nossos atos, Mashiach chega, é festa para o mundo e o mundo vai ser curado para sempre. Se a gente, Deus me livre, perde essa oportunidade, muitos anos vão ser necessários, talvez, ou meses ou anos, para termos uma nova possibilidade de Mashiach chegar. Para quem não sabe, existem possibilidades, ou seja, momentos propícios na história para Mashiach chegar. Vocês estão prestando atenção no que vocês estão ouvindo agora, pessoal? Eu estou me segurando na cadeira para conseguir falar isso com certa tranquilidade. A pergunta é, o que você vai fazer com essa informação? Então, vocês viram aí? Que convicção que esse rabino fala a respeito do Messias já estar em Israel. Eles acreditam que ele já está lá, esperando o momento oportuno para se manifestar. E nós sabemos que o Messias que eles estão aguardando, na verdade, é o anticristo, que vai estar se manifestando e enganando a eles. E se esse realmente, esse Messias entre aspas, for o anticristo, queridos, a volta de Jesus está muito próxima. E a palavra de Deus tem um recado final para você. Preste bastante atenção. Olha só o que diz a primeira carta que Pedro escreveu, capítulo 4, versículo 7. Preste atenção, diz assim, olha: o fim de todas as coisas está próximo.
Portanto, sejam criteriosos, estejam alertas, dediquem-se à oração. Sobretudo, amem-se sinceramente uns aos outros, porque o amor perdoa muitíssimos pecados. Então tá aí, olha, o recado enfático do apóstolo Pedro para nós é: sejam sóbrios, vigiem, porque a volta de Cristo está próxima, muito próxima, dediquem-se à oração e ao amor fraternal, porque o amor pode cobrir uma multidão de pecados. Eu quero orar com você e por você neste momento, para que nós possamos estar preparados para esse momento que está chegando. O ano começa com muitas perspectivas, o ano começa, apesar de tudo, com esperança, e a nossa esperança principal é essa, é a volta de Cristo, porque desse mundo nós não podemos esperar muita coisa não, mas na volta de Cristo nós podemos esperar com convicção, esperança, com muita, muita perspectiva, amém? Quero orar com você. Senhor, nesse momento que nós estamos vivendo, um momento de crise mundial, um momento de muita dificuldade, um momento onde as nações estão clamando por um líder que venha trazer solução para os problemas que têm afetado a humanidade. Nós estamos clamando é pela tua volta, Jesus. Nós estamos clamando por ti, que nós sabemos que é a única solução, a única esperança para este mundo. Pedimos a ti, Senhor, que tu conserve o nosso coração nessa fé, nessa esperança, que tu esteja fazendo com que nós possamos estar vigilantes, sóbrios, que nós possamos estar dedicados à oração, que nós possamos estar empenhados no amor ao próximo, e assim nós venhamos a estar alertas e preparados para esse grande dia. Abençoe essa pessoa para que ela não venha perder a fé, não venha perder a esperança, mas venha estar sempre, Pai, aguardando com fé, convicção, esperança e uma perspectiva no teu, no, em cada coração, que aquilo que olho nenhum viu, ouvido jamais ouviu, nem subiu ao coração humano algum, são as coisas boas que tu tens preparado para nós, as quais nós vamos vivenciar em toda a nossa eternidade. Que esta fé, essa convicção, essa esperança esteja em cada coração, e assim nós abençoamos a cada um, em nome de Jesus, amém. Quero aproveitar também nesse vídeo, agradecer a você que tem nos acompanhado em todo esse ano que passou, em todos os momentos, momentos em que nós fizemos vídeos, em que trouxemos uma notícia de esperança, uma notícia de paz, outros vídeos nós comentamos fatos que não foram assim tão agradáveis, mas que também sempre procuramos trazer uma esperança em cada notícia, em cada fato do dia. E isto é o que a palavra de Deus nos dá, esperança. Ainda que os dias sejam difíceis, ainda que os fatos que têm acontecido não são aos nossos olhos agradáveis de vermos, ouvirmos, porque o mundo passa por tantas turbulências, mas em cada fato que acontece no dia a dia, a Bíblia tem uma palavra de esperança para nós. E essa palavra que nós queremos transmitir para você: esperança, paz em meio às turbulências desse mundo. E para que você continue tendo essa paz, essa fé, essa esperança, mesmo em meio às turbulências desse mundo, nós pedimos que você continue conosco, continue assistindo os nossos vídeos, participando, tendo essa parceria conosco nos comentários, na divulgação, nos compartilhamentos, nas curtidas, porque você é que faz o nosso canal. Sem você, nós não poderíamos chegar até aqui. Então, quero agradecer de coração por essa sua parceria conosco. E vamos juntos, continuar juntos, levando esperança, fé, amor a esse mundo. Deus abençoe a cada um e recompense você com toda sorte de bênçãos em Cristo Jesus. Não esqueça aí de assistir os vídeos que estão sendo sugeridos aí na parte superior da telinha, porque esses vídeos também falam sobre fatos que estão acontecendo no dia a dia, a sua relação com as profecias e muitas profecias do Apocalipse que estão se cumprindo, tá bom? Forte abraço, beijo no teu coração e vamos juntos aí em mais um ano de bênçãos, de vitória para as nossas vidas. Amém.